Bom dia, galera. Tudo bom? Seguinte, hoje eu vou estar ensinando para vocês como virar a plaquinha CC3D com USB para o lado esquerdo. Todo mundo faz isso na NASE 32, porque ela é configurada no CleanFlight, é facinho de fazer isso no CleanFlight. Mas é o seguinte, eu vou estar mostrando para vocês isso hoje. Como é feito na CC3D, porque eu procurei um vídeo tentando fazer e não consegui fazer isso dentro da CC3D. Eu não consegui ninguém mostrando um vídeo que fizesse isso. Como eu consegui, eu acho que vale a pena compartilhar com a galera. Bom, eu tentei passar essa plaquinha. Vamos falar primeiro o que que aconteceu. Eu tentei passar essa plaquinha CC3D, placa controladora CC3D, para o firmware CleanFlight. Tem um vídeo do Fabiano Regra, o cara saca pra caramba de drone e ele ensina como fazer. Eu fiz, deu certinho. Só que o CleanFlight, não sei se é uma versão nova do CleanFlight, o que que aconteceu? Ele não reconhece essa placa. Ela dá um erro, dá erro, dá falha e não reconhece. Eu resolvi voltar ela para CC3D para Libre Pilot, que é o firmware atual da CC3D, que antes era o Open Pilot, mas Open Pilot também não existe, mas ele é a mesma interface. E voltei e consegui fazer essa configuração. Então eu acho que vale a pena mostrar para a galera. Bom, do jeito que ele está aqui, tá do jeito que ele vem original, sem a configuração. Eu vou mostrar para vocês como fazer essa configuração. Então, vamos lá para o tutorial. Primeira coisa, para quem usa a CC3D e sabe, é que tem que ligar o rádio, né? Vamos ligar o rádio para a gente poder entrar no programa. Ligo o rádio. Ligo a bateria, tem que ligar a bateria da CC3D. Beleza, agora a gente vai plugar. Beleza, já reconheceu. Vou focar no computador primeiro para vocês verem. Assim tá bom. E vou mexer com o drone aqui do lado. Vamos lá então. Primeira coisa. Vamos abrir a página inicial. Aqui, galera, ó, nessa parte aqui é onde mostra o meu drone. Então, se vocês repararem, ó, quando eu mexo ele para os lados, beleza, o IAL mexe para os lados. Mas, por exemplo, ó, o meu drone aqui está de lado, ó, meio de lado para vocês. Ó, se eu mexer ele para o lado, ó, ele afunda a frente lá. Se eu afundar a frente aqui, ele afunda a lateral esquerda. Se eu afundar a traseira, ele afunda a lateral direita, né? Então, quer dizer, tá invertido. Ele tá como se a frente fosse aqui e a parte de trás fosse aqui, do jeito que ela é configurada. A placa é configurada para colocar o USB para trás, ok? Então, ó, reparem lá no programa, ó. Quando eu afundo a frente, ó, quando eu afundo a lateral direita, ele afunda a frente. Quando eu afundo a lateral esquerda, ele afunda a parte de trás. Ó, vou virar ele de frente para você, para vocês verem. Ó, e ele ficou de lado lá, ó. Se eu afundar a direita, ele afunda a frente. Se eu afundar a parte da frente aqui, ele afunda a esquerda. Então, beleza, já deu para ver que tá tudo invertido. Então, vamos lá para mostrar para vocês aonde a gente vai poder fazer essa mudança, ok?
Então, primeira coisa, vamos focar mais no computador. Beleza. Deixa eu afastar para ver se a gente pega a imagem melhor. Aí. Galera, me desculpa assim a falta de prática em filmar esse tipo de coisa, porque eu não sei editar muito bem. Então eu preferi fazer assim, a moda roça mesmo. Vamos lá, ó. Você vem aqui em configuração, tá dando pra ver a setinha. Eu tô fazendo olhando pelo celular que eu tô filmando, na verdade. E vai vir aqui, ó, em nivelamento, né? Tá vendo aqui, ó, nivelamento. E vocês vão vir aqui em cima, onde está zero. E vamos digitar menos 90. Menos 90. Vai salvar. E aí. Vamos aqui, ó, em level e vamos dar um nivelamento nele. Vamos dar um. Deixa ele nivelar. Feito isso, galera, salva de novo. Vamos voltar aqui para vocês verem. Feito isso. Vem cá, ó. Nessa parte aqui, nessa segunda abinha aqui, que nos é flight, não sei o que é lá, flight data, filé. E aí vocês vão conferir, ó. Ó, o bichão, como é que ficou, ó. Vira pra direita. Ele vira pra direita, vira pra esquerda. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Quer dizer, vira pra esquerda. Ele vira para esquerda, vira para direita, para outra direita, né? Ele vira para outra direita. Então vamos lá. Baixa a frente. Olha lá que beleza. Baixou a frente. Baixa o lado esquerdo. Baixa o lado esquerdo. Baixa o lado direito. Baixa o lado direito. Baixa a parte de trás. Olha que beleza. Olha, galera, é isso aí, ó. E essa é a configuração que eu queria mostrar para vocês. Espero poder ter ajudado. Fica bem mais fácil de fazer essa configuração do drone. Deu para ver, tá vendo? Você colocou o USB do lado, você não precisa desmontar nada. E dessa forma, chegou em casa do seu voo. Se o drone não tá do jeito que você quer, é facinho. Você só vai plugar ele no computador e não ter aborrecimento. Entendeu? Não precisa de ter que desmontar um monte de coisa para poder fazer essa configuração. Na CC3D, o pessoal tem até medo da CC3D porque não tem como, né? Achava que não tinha como fazer isso. Mas estamos aí. Ontem eu quebrei a cabeça um pouquinho, porque como eu disse, eu passei para Clean Flight e a danada não aceitou, o Clean Flight não reconheceu. Então, o recurso que eu tive foi me virar com o que eu tinha na mão. E consegui fazer a configuração de boa. Valeu, galera. Espero poder ter ajudado todo mundo. Aquele abraço. Fique com Deus. Bons voos para quem gosta. E dá um like, curte aí.